A minha primeira experiência com Vada foi precisamente pela questão gustativa. Uma tia minha que a fazia extraordinariamente bem e que quando nós lá íamos, eu estava sempre desejosa de fazer, o que ela nos dava sempre nas suas visitas, ou nas nossas visitas, era chá preto e pão com ovada. E não sei porquê, aquilo ficou, aquele paladar ficou-me sempre, acho que liga muito bem o chá preto e a ovada. E mais tarde, entretanto, apesar de nós termos muitas vinhas nos meus avós paternos e maternos, não havia muito a tradição de fazer ovada, mas por esta minha tia eu senti que também deveria começar. Então começámos nós também a fazer a ovada lá em casa. Mais tarde, já depois de eu ter o meu percurso profissional, não foi ligado propriamente a estas coisas, mas deixei o antiga profissão que tinha e comecei a dedicar-me concretamente aos produtos tradicionais. Também aquilo que eu faço aqui na minha marca Moinhos da Capucha é essencialmente tudo ligado ao vinho. Então eu comecei exatamente pela ovada, porque é do vinho, que é o maior produto da nossa região, e porque era aquele que na minha memória de infância me significava algo de muito importante. Eu não gostava muito de vinho, agora já gosto, não gostava muito de vinho, portanto não me dizia grande coisa. A ovada sim, estava-me no paladar e então eu comecei a fazer a ovada de acordo com a forma como a minha tia a fazia. Resumidamente, a ovada não é muito extensa de elaborar, ela só é feita com dois elementos, que é o mosto e as maçãs. O seu processo é muito demorado, sem dúvida nenhuma, nós precisamos de muita paciência, de muito tempo, muita disponibilidade, muito amor. Nada nos pode perturbar quando estamos a fazer a ovada, porque quando dermos por isso, se formos fazer outras coisas, a ovada já não é ovada, passa a ser carvão, porque ela queima com muita facilidade pela sua densidade. E portanto, nós fazemos um primeiro processo que é transformar o mosto em arrobo, em grande ebulição ele carameliza e deixa de ser líquido e passa a ser um xarope espesso e muito concentrado de açúcar. Este mosto tem uma durabilidade muito grande pela grande concentração e pela grande caramelização. Depois, num processo que pode ser breve ou longo no tempo, nós adicionamos as maçãs. As maçãs podemos variá-las, variar o tipo de maçã, assim como o tipo de mosto. Eu procuro fazer um mosto, uma variedade de maçã, sempre. Não mistura variedades no mesmo tipo de ovada. As maçãs são adicionadas a este mosto, volta a ferver imenso tempo até estar no ponto que cada um mais gosta de fazer. Eu gosto de fazer num equilíbrio entre espesso, mas não demasiado. Num equilíbrio em que ele seja agradável e que eu veja que ele já está, não com muito sabor a caramelo, mas que se nota ainda distintamente o sabor da maçã, o sabor da uva, o sabor da ovada. As três juntas, aí eu procuro esse equilíbrio. Opto por castas nacionais, portanto, o Toriga Nacional, Castelão, e este ano vou experimentar o que eu ainda nunca tinha feito, o Fernão Pires, que é uma casta branca, com uma maçã branca, Golden, que é uma maçã doce também, Fernão Pires e Golden. Habitualmente faço com as castas tintas de Toriga Nacional. Já fiz algumas experiências com Syrah, com Merlot, mas o Toriga Nacional encanta-me. Acho que é assim poderosa. É uma casta muito exatamente, com muita personalidade. E gosto imenso de fazer com a Toriga Nacional. Comecei há 6 anos. Não processo ainda muito experimental, mas ao longo do tempo tenho verificado que as pessoas gostam muito da minha ovada e todos os anos eu esgoto a ovada tenho que estar sempre a fazer, pronto. Mas também aprendi a guardar o mosto, fazer muita quantidade de mosto logo de princípio, porque ele tem uma fase que é das vindimas e não há mais hipótese. Portanto, nessa fase eu tenho um trabalho bastante concentrado como o mosto, como o arroba, e faço uma grande produção de arroba, que é assim que se chama esse caramelo, essa caramelização do mosto. Faço uma grande produção que eu guardo e depois me permite
ir produzindo um fado ao longo do ano que realmente as pessoas gostam dela, talvez por este equilíbrio que eu procuro de sabor. Ele não precisa de frio, ele aguenta-se guardado em jarricãs, em contentores, tem que estar numa temperatura estável, óbvio que sim, não é? Não pode estar ao calor, porque senão também perderá qualidade. Mas não precisa de frio e ele aguenta-se perfeitamente muito tempo assim, porque está mesmo caramelizado. Eu quero acreditar, para bem da região também, que este produto traga para a região oeste, para Torres Vedras concretamente, que ele traga mais uma riqueza até para o turismo. Que de alguma forma as pessoas procurem ver que a ovada, na sua especificidade de não ter açúcar, é uma riqueza para a alimentação. Ela tem ali tudo aquilo, do ponto de vista energético, do ponto de vista de sabor. Nós temos um defeito muito grande, estamos muito habituados a coisas doces. E por vezes as crianças, os jovens, estranham aquele sabor um pouco ácido. Mas é isso que lhe dá a personalidade. Era extremamente importante que ela fosse diversificada em várias áreas, como por exemplo brunches, em que podem ser adicionadas juntas com queijos, com outros produtos, e ela faz a diferença, caracteriza e traz para a nossa região, de certeza, gente que poderá vir aqui procurar-nos, não só pelo vinho, não só pelos pastéis de feijão, mas sobretudo pela ovada. E eu gostaria imenso. E neste momento tenho um desafio muito grande pela frente, que é exatamente isso, levar a ovada um pouco mais longe, como suplemento energético. O meu grande objetivo agora não é só fazer a ovada nesta perspectiva de consumo no seu pote, mas sim que ela possa ser utilizada por outras pessoas alheias ao consumo até agora, como desportistas, caminheiros, outro tipo de pessoa que se dedicando a uma vida saudável, a uma alimentação muito mais alternativa do ponto de vista da saúde, que eles vejam na ovada a energia que outro produto qualquer lhes poderá dar e que, sendo muito composto, a ovada tem vantagens. Ela só tem dois produtos naturais, perfeitamente, a maçã e o sumo de uva. Portanto, que melhor poderemos querer para cuidar da nossa saúde, não é? Portanto, a ovada fará milagres, eu acredito.